Todos vocês aceitando todas as sugestões, 3, 2, 1, olhos abertos. Uma salva de palmas para os nossos astros. Pessoal, a gente só pede, por exigência até do Trimais aqui. Não pode rir. Depois das 10, não pode rir. Tudo bem? Que cheiro bom. Puta que... Não, ali, ó, por ali a descida, ó. Mete multa aqui, não pode rir essa... Essa senhora, aqui, ó. É, olha lá, esse senhor, essa senhora, mete multa. Tem uma galera lá no fundo, lá. Tudo bem? Seu nome agora, você fala com calma. Rosana. Tá gostoso? Muito. Obrigado, viu, pela gente, presença. Gente, não deixa rir, não, multa aí. Pega aqui, ó. Vê se vai. Vai. Olha quem te beliscou ali, ó. Deixa eu perguntar aqui, peraí, ela tá brava aqui, ó. Tudo. Tudo bem? Esse senhor de barba aí, ó. Tudo bem, o seu nome? Ré. Hã? Ré. Puta que pariu. Não entendi nada. O que ela tá falando? Entendi nada. Alguém entende alienígena aqui, por favor? Vem cá. Por favor, me ajuda. Olha, aqui. Olha só, que sorte. Que sorte, viu? Putz. Vem cá. Pede para a alienígena levantar, mas tem que falar na língua dela. Tá zoa. É ela mesma, ela entendeu. Pergunta para ela o que ela veio fazer aqui. Oi. Não, mas fala em português, ninguém entendeu. Ela veio. Vamos lá. Eu venho assistir o espetáculo. Ah, você virou agora em português? Ah, ela aceitou minha sugestão. Eu falei, fala em português, ela aceitou. Não, você é alienígena. Pergunta para ela o que ela veio fazer. Vai lá. Lá. Ela veio assistir o espetáculo. Assisti, agora você traduziu, tá certo. Pergunta para ela quantas naves ela veio. Vá. Ela vem em quatro. Quatro? Quatro, é. Ela faz os quatro, né? Pergunta ali, ela estacionou. Isso. Lá no quarto andar. Aonde? No quarto andar. O que, que é? Não entendi. Quarto andar? O que, que é isso? Quarto andar. Ah, quarto andar. Quarto andar, ó. Tá aqui, pariu. Agora entendi. Tá, pede pra ela sentar, então. Sim. Olha, obediente essa aí. É, a alienígena tá obediente. Né? Olha. Ô, gente, respeita, pessoal. Palhaçada. É sério agora, ó. Ó, vem cá, a gente tá com um problema aqui, só vem cá rapidinho. Isso. É, esse menino aí. Abertos, o que você está fazendo aí, irmão? O que você está fazendo aí? Vem para cá. Não, vem para cá. Camisa xadrez, do xadrez. Você não está armado, né? Não. Não, né? Não está, se tivesse. Vai lá, o Sanito, joga a granada. Ah, não, peraí. Só precisa pedir para a alienígena aqui. Tá com... Olhem para mim, todos vocês.
Olhem para mim. Isso. Eu sempre trago comigo uma granada hipnótica. Essa granada hipnótica, quando ela explode, vocês voltam para aquele incrível estado tão bom que é a hipnose. E essa granada hipnótica está aqui na minha mão, aqui, ó, no meu bolso, e está aqui. Quando eu vou jogar, quando ela explodir, vocês voltam em hipnose. Show, top, né, cara? Zona Aê, Norte. Uma salva de palmas para os nossos astros. Uma salva de palmas para todos aqui. Isso, sensacional, sensacional, sensacional. E por isso, vamos para o final do nosso espetáculo, que é o mais incrível não, também. Não, Sani.